Então, meu amigo, o Rico e o Lázaro, eles são antagônicos em seus comportamentos, em seus sentimentos. Eles são antagônicos nos seus sentidos. Eles vivem diferenças antagônicas em questão de fé, em questão de leis, e em questão de justiça, dignidade, honestidade. Eles são antagônicos, um é soberbo, arrogante, presunçoso, outro extremamente manso e humilde, acatador, aceitando tudo que lhe acontece. Eles são antagônicos, porque um enxerga a onisciência, onipresença e onipotência de Deus e quer estar com Ele. O outro sabe, mas despreza e humilha e não faz caso, não faz questão. É incrédulo. Confia na riqueza do seu ouro, da sua prata. E não sabe que é um desgraçado, miserável, pobre, cego e nu. E dando continuidade à revelação que Deus falou comigo há muito tempo atrás, eu venho te dizer. Porque a sabedoria de Deus é grande e Ele é forte no seu poder e está vendo todos sem cessar. Os olhos do Senhor estão sobre os que o temem. Seus ouvidos atentos às suas orações. E Ele mesmo conhece todas as obras do homem. Ele a ninguém mandou obrar impiamente. E a ninguém deu permissão de pecar. Porque é Ele não deseja ter uma multidão de filhos infiéis e inúteis. Então, voltando para a parábola, eu volto a lhe dizer. Abraão disse ao rico: filho, lembra-te que recebeste os teus bens em vida, e Lázaro somente males. E agora este é consolado, e tu atormentado. Sabe, meus irmãos, Lázaro escolheu o caminho dos pregos. O rico escolheu o caminho das flores, das rosas perfumadas. Cada caminho haverá uma consequência, uma retribuição. Verso 26, a parábola diz: e além disto, ó rico, está posto um grande abismo entre nós e vós. A separação é feita em vida. As escolhas são feitas em vida. As decisões são tomadas em vida. O juízo e as consequências de cada ato já estão estabelecidos e escritos para conhecimento de todos. E há um abismo entre estes. Há um abismo entre nós e vós, disse Abraão ao rico. De sorte que os que quisessem passar daqui para vós não poderiam. Nem tampouco os de lá passar para cá. E disse ele: rogo depois, ó Pai, ele está chamando Abraão, que o mandes, isto é, mande Lázaro à casa de meu pai. Ele acreditou tanto na realidade da ressurreição que ele disse assim: ó, manda Lázaro lá na casa de meu pai. Aqui vai uma lição para os espíritas, que são extremamente enganados, ultrajados, vilipendiados pela operação do erro, pelo espírito do engano, pelo espírito do falso entendimento, pelo mistério da injustiça. Rogo-te, pois, ó Pai Abraão, que mandes à casa de meu pai, quem? Lázaro. Pois tenho 5 irmãos, para que lhes dê testemunho, a fim de que não venham também para esse lugar de tormento. Onde é o lugar de tormento, irmão? Ranger de dente, prantos, rogos, lamentos. O Hades, o lago de fogo, que quando passar, 1 ano está no começo, 100 anos está no começo, 1.000 anos está no começo, 100 milhões de anos, 1 bilhão de anos, trilhões e bilhões de anos estará sempre no começo. Você tem tempo de fazer a sua escolha. Ainda dá tempo. Agora veja que coisa tremenda. Disse-lhe Abraão: eles têm Moisés.
e os profetas, ponto e vírgula. Ouçam-nos. Quando se trata de Moisés, eu lembro logo de Deuteronômio capítulo 18, verso 15. O Senhor vosso Deus levantará um profeta assim como eu, a ele ouvireis. E eu vou fazer questão de ler esse texto para você agora. Agora, para você não acreditar em mim, mas ele vê o que está escrito. Deuteronômio capítulo 18, verso 15. E você vai ver que a sentença está lá. Está lá. E ninguém pode dizer, ah, pastor, hoje está enganando. Não, está escrito aqui, ó. A promessa de um grande profeta é Jesus. O Senhor teu Deus te despertará um profeta no meio de ti, de teus irmãos, como eu, carne e osso. A ele ouvireis. Esquece tudo que eu já preguei aqui, que eu já ensinei, já instruí. Esquece aqui a lei, esquece tudo. Quando esse profeta Jesus chegar, a ele ouvireis, conforme tudo o que pediste ao Senhor teu Deus em Horeb, no dia da congregação, dizendo, não ouvirei mais a voz do Senhor meu Deus, nem mais verei este grande fogo para que não morra. Eu já preguei tudo isso para vocês, lá no Monte Horeb. Então o Senhor me disse, bem, falaram naquilo que disseram, eis que lhe suscitarei um profeta no meio de seus irmãos, como tu, e porém as minhas palavras na sua boca. O Evangelho, a Nova Aliança, o Novo Testamento, palavra da verdade da nossa salvação, e ele lhes falará tudo o que eu lhes ordenar. Nova Aliança, o concerto de Deus com os homens. O Novo Testamento, a palavra da verdade, o Evangelho pregado a Abraão, Isaac, Jacó, José, Moisés, tanto é que Moisés fez a escolha. Preferiu o vitupério, a vergonha de Cristo, o escárnio, a injúria e o desprezo, do que por um pouco de tempo ter o gozo das riquezas do Egito. Está tudo claro, irmão. E será que qualquer que não ouvir as minhas palavras que ele falar em meu nome, eu requererei dele? Que coisa tremenda. E de fato Jesus irá como labareda de fogo, tomando vingança dos que não conhecem a Deus e dos que não obedecem ao evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, os quais por castigo padecerão eterna perdição, te afaste do Senhor e a glória do seu poder, quando vier para ser glorificado nos seus santos. Quem são os santos de Cristo? Os Lázaros, desprezados, humilhados, escarnecidos, pisados, sem moral, sem honra, sem dignidade, que andaram a vida inteira pelo caminho da humilhação, pisando nos pregos. Pastor, o senhor é doido? Eu não. Eu sou um cara sensato. Ah, rogo-te, pois, ó pai Abraão, que mandes a casa de meu pai, pois tenho 5 irmãos, para que lhes dê testemunho, a fim de que não venham também para este lugar de tormento. Mas é impossível. Existe um abismo de separação. É impossível ir para os mortos e é impossível voltar atrás, porque o homem está ordenado a morrer uma só vez, vindo depois disso o juízo. Então lá mesmo Abraão disse, ah, eles têm Moisés e têm os profetas. Engraçado, Moisés veio muito depois de Abraão. Por que Jesus usou o nome de Moisés e Abraão falando? Abraão era sábio. É possível que ele já esteja na glória com o Senhor, mas ele é representante do Senhor. Todos os filhos verdadeiramente da fé são representantes do Altíssimo. Agora veja. Abraão disse, eles têm Moisés e os profetas, ouça-los. Ele não falou, eles têm os espíritos, ele tem as entidades para falar com eles. Orienta, a entidade não ensina isso não, querido. Os espíritos não ensinam, porque eu estava lá, eu fui espírita, fui do candomblé, umbanda, quimbanda, magia negra, por tudo quanto foi caminho eu já andei, no xoxoroê, no ateísmo, xintoísmo, eu já andei por tudo quanto é canto, por tantos caminhos. Mas só um me deu perfeito entendimento. O da verdade, o de Cristo, o da fé, o caminho do entendimento que me faz habitar entre os sábios. Veja, tenho 5 irmãos, não esqueça disso, depois que morre já era. Não tem como voltar atrás para avisar o pai, a mãe, o irmão, o tio, a tia, já era, irmão. Esse negócio é encarnação, aí sai fora. Ó, presta atenção no que está escrito aqui, ó. Tenho 5 irmãos. Pelo amor de Deus!
Deus! Manda alguém avisar lá meu pai, minha mãe, meus irmãos! Eles não podem vir pra esse lugar de tormento! Manda alguém lá dar testemunho pra eles, pelo amor de Deus, pai Abraão! Disse-lhe Abraão: não adianta chorar, filho. Eles têm lá Moisés. Eles têm os profetas. Ouça-nos. E disse-lhe: não, Abraão, meu pai, não faz isso comigo. Mas se algum dos mortos fosse ter com eles, arrependeriam. Está vendo? Ele apelou até para as entidades, para os mortos. Ele apelou para a reencarnação. Ele apelou para os espíritos. Os mortos até. Para que lhes pregasse o evangelho de Abraão, Isaac, Jacó, José. Lhes pregasse a cidade do Deus vivo, a Nova Jerusalém Celestial. Lhes pregasse o fundamento da Nova Jerusalém Celestial, do qual o artífice e construtor é Deus, e Jesus é o autor e o consumador da fé. Ele apelou: meu pai Abraão, se algum dos mortos fosse ter com eles, obedeceriam. Porém Abraão lhes disse: se não ouvem a Moisés e os profetas, tampouco acreditarão, ainda que algum dos mortos ressuscite. Está vendo? Então, meu amigo, é agora, é já. E a visão continua. Eu vou ler de novo a visão para você pegar um enredo melhor. No dia... uma pena que eu não posso falar a data, mas é bem recente, bem recente. Tive uma visão por compaixão e misericórdia do Espírito Santo. E nesta visão vi uma estrada cheia de pregos. Como se estivesse derramado um saco de pregos. E eles estavam soltos pelo chão. E do outro lado tinha outra estrada, e era cheia de flores e rosas. E via claramente que no fim da estrada de pregos era o céu. E no fim da estrada de flores era uma imensa fornalha de fogo. Então ouvi uma voz do céu em forma de lamento. Veja que Deus está lamentando. Fala para o pastor Araújo meditar na parábola do rico e do Lázaro, o que eu acabei de fazer agora, em Lucas 16, do 19 ao 31. Que eu posso mostrar de várias formas o final de cada caminho. E de fato eu já mostrei. Está aí, pregação. Vocês estão aqui vendo que não tem nada aqui programado, é instantâneo. Isso me chegou ontem à noite, né? E eu estou lendo agora pela primeira vez, lendo os textos pela primeira vez, junto de vocês aqui. Amém? Amém. E até, veja só, me humilhar, que é o que Deus faz. Eu já falei que Deus se humilha de tudo quanto é maneira. E eu sei que Deus se humilha porque é assim que eu me humilho para todos, na esperança de que ninguém se perca. Me humilho, me permito ser julgado, escarnecido, desprezado, ser chamado até de mentiroso, como eu já fui, e ficar calado, como se de fato fosse, embora sabendo que não sou. Mas, irmão, não é só eu aprendi isso com Jesus. Porém, olha só, meus irmãos, quem está no caminho dos pregos deve saber que a recompensa é só no final, como aconteceu com Lázaro. É só no final. Mas eis que estão nos caminhos do prego, não podem trocar de caminho. Porém, os que estão nas flores e rosas não vão querer trocar também um caminho belo, cheio de rosas, flores, perfumes, aos olhos, belo aos olhos, sentir todos os dias o perfume das flores, para pisar em pregos. Por isso existem pessoas que, mesmo que quiserem, não vão conseguir largar o caminho, que estão para outro caminho. Pois, como diz a parábola, há um grande abismo
entre os dois. Uma grande diferença entre os dois. E assim, como te revelei o mistério da piedade neste caminho, também neste caminho te mostrarei quem são os meus escolhidos. Mas falarei contigo em figuras. E vem os textos de Juízes, capítulo 7, do verso de 1 ao 7, Lucas 15, de 1 ao 10. Eu vou ler esses textos, irmãos. Esse texto de Juízes, meu amigo, minha amiga, eu nunca li na minha vida. Eu leio só quando o Espírito me guia, assim, através de sonhos, visões, revelações. Então, Jerubbaal, que é Gideão, se levantou de madrugada, e todo o povo que com ele havia, e se acamparam junto à fonte de Oreb, de maneira que tinha o arraial dos midianitas para o norte, pelo outeiro de Moré, no vale. E disse o Senhor a Gideão: muito é o povo que está contigo, para eu dar os midianitas em suas mãos, a fim de que Israel se não glorie contra mim, dizendo: a minha mão me livrou. Olha que coisa, que inteligência de Deus, que sabedoria. Deus conhece o coração do homem e sabe que ele é pura vaidade, ostentação, soberba, arrogância. Para que Israel não diga: nós somos muitos e vencemos, nós somos poderosos, nós é que temos poder. Deus falou: olha, agora pois, apregou os ouvidos do povo dizendo: quem for covarde e medroso, que volte e vá-se apressadamente das montanhas de Gileade. Então, voltaram do povo 22 mil, e 10 mil ficaram. Veja, era gente demais, só ficou 10 mil. O que mostra que a maioria é tudo medroso, covarde, tímido. Não tem ousadia, nem intrepidez, nem coragem. E disse o Senhor a Gideão: ainda muito povo há, faze-os descer às águas, e ali tu os provarei. Talvez você entenda o que Deus está fazendo comigo. Ele está dizendo para mim que vai mostrar quem são os fiéis e quem são os infiéis dentro da igreja. E se você for sábio, você vai pegar isso. Eu não vou poder falar, embora eu já saiba. Eu já tenho entendimento, discernimento, sabedoria e inteligência para discernir, mas estou pregando um texto que eu nunca preguei na igreja. Vocês já viram pregar isso alguma vez? Não. E disse o Senhor a Gideão: só é tanta que o calor subiu aqui, peraí. Vou aproveitar esse gancho aqui, porque eu parei para dar uma pausa. E uma das pessoas aqui é que o senhor interpretou a situação do rico igualzinho o Lázaro da novela. Como é o nome da novela? Rico e Lázaro. Rico e Lázaro. E eu não assisti não, querido. Eu não assisti. Para a glória de Deus Pai, não posso mentir, eu não assisti. Eu estou interpretando pelo exceder do meu entendimento e pelo transcender da fé, como vendo o invisível e estando lá em espírito vendo a desgraça do rico. Interpretei por consciência interpretativa, isso é, o meu transcender na fé. Eu fui lá dentro do inferno e vi como é que ele estava. E a pessoa está aqui dizendo que foi do mesmo. Eu faço até questão de você dizer: como é que foi? Repete aí para mim. Foi igualzinho, né? O senhor clamando aí, foi igualzinho o rico clamando pelo Abraão, igualzinho, chorando, gritando, que ele mandasse alguém lá mesmo, mandasse algum profeta para avisar os irmãos dele. Aí você riu. Aí eu ri, porque eu lembrei que a cena igualzinho o senhor fez aí, igualzinho o rico fez lá. No... Não, eu não assisti, para a glória de Deus Pai, como eu repito, não minto, mas pelo exceder e transcender, minha alma é elevada a ver uma situação futura que já aconteceu no passado. E muitos se arrependerão assim como ele, mas não poderão. Mas voltando aqui a Gideão, eu estou vendo que de 22 mil ficaram só 10 mil, e Deus achou muito.
E isso quer dizer que muitos são chamados, poucos escolhidos. E dentre os escolhidos, aí vai ter os escolhidos mesmos, que é o que Deus está mandando eu analisar na visão. Ele está me dando sombras, figuras e alegorias, dizendo eu, você vai interpretar e vai ver e vai compreender, não é isso, querido, até agora? Então você vê que é uma coisa espiritual demais. E disse o Senhor a Gideão: ainda muito povo há, 10 mil é muito, faz-os descer às águas e ali tos provarei. E será que aquele que eu te disser, este irá contigo, esse contigo irá. Porém, todo aquele que eu te disser, este não irá contigo, este não irá. Deus já está fazendo isso. Vou repetir. O nosso Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo já está fazendo isso. E fez descer o povo às águas. Hoje, descer as águas é descer a palavra. Descer as revelações. As humilhações. Então o Senhor disse a Gideão: qualquer que lamber as águas com a língua, como as lambe o cão, esse porás à parte. Como também a todos aqueles que se abaixar de joelhos a beber. E foi o número dos que lamberam, levando a mão à água, 300 homens. E todo o resto do povo se abaixou de joelhos a beber as águas. Você sabe o que significa isso? Os que pegam a água com a mão e a lambe vão para o sacrifício, porque preciso estar atentos, analisando tudo em sua volta. Como um servo, isto é, como um veado que é arisco, ele bebe da água levantando a cabeça o tempo inteiro, analisando se aquele que quer matá-lo e pegá-lo como uma presa fácil está em seu derredor. Ele precisa ter tempo para analisar em sua volta enquanto bebe água. Ele não pode cair matando com sede naquela água, de joelhos, de cabeça baixa, como um obstinado bebendo de uma vez. Ele não tem nem prazer de saborear a água. Até para beber água nós temos que sentir satisfação, mas sobretudo temos que zelar de nós mesmos. Que figura interessante, você não acha? Olha, vou repetir. Verso 4. E disse o Senhor a Gideão: ainda há muito povo há. Ainda muito povo há. Faz-os descer às águas. E ali tu os mostrarei, tu os provarei. E será que aquele que eu te disser, este irá contigo, este irá contigo. Porém, todo aquele que eu te disser, este não irá contigo, esse não irá. E fez descer o povo às águas. Então o Senhor disse a Gideão: qualquer que lamber as águas com a língua, como as lambe o cão, esse porás à parte. Como também todo aquele que se abaixar de joelhos a beber. E foi o número dos que lamberam, levando a mão à boca, 300 homens. E todo o resto do povo se abaixou de joelhos a beber as águas. E disse o Senhor a Gideão: com estes 300 homens que lamberam as águas, vos livrarei e darei os midianitas nas tuas mãos. Pelo que toda a outra gente se vá cada um para o seu lugar. Está vendo? Sabe por quê? Eles não são vigilantes, não são atentos, não são disciplinados, não são diligentes, cuidadosos. Que figura interessante, hein? Você entendeu como é que Deus me induz a dirigir o meu povo? Me ensinando, me instruindo, me redarguindo,
me repreendendo, me exortando, e eu recebo com alegria no Espírito. Verso 7, para encerrar. E disse o Senhor a Gideão: com estes 300 homens que lamberam as águas, vos livrarei, e darei os midianitas na tua mão, pelo que toda a outra gente se vá cada um para o seu lugar. Muitos chamados e poucos são os escolhidos. Nem todos que são de Israel são israelitas. Sem fé é impossível agradar a Deus. Este povo me honra com os lábios, mas o coração está longe de mim. É, tem cara de que vive, mas está morto. Sem discernimento, sem entendimento. Vamos a Lucas 15, verso de 1 a 10. Interessante a revelação, viu? Meu Deus do céu. Lucas. Lucas 15, de 1 a 10. E chegavam-se a ele todos os publicanos e pecadores para o ouvir. E os fariseus e os escribas murmuravam, dizendo: este recebe pecadores e come com eles. Jesus não faz acepção de pessoas. Eu também não posso fazer. Com certeza você já ouviu a minha oração. Senhor, envia os coxos, cegos, mancos, aleijados. Traze-os e nos ajude para que sejamos instrumentos do teu Espírito Santo, para agregá-los com amor, zelo, cuidado e dedicação. Queremos instruí-los com tudo o que o Senhor nos instruiu e nos ensinou. Nós queremos ser instrumento do teu Espírito e não nos importa nos juntar a eles e comer com eles. Então Jesus lhe propôs uma parábola, dizendo: que homem dentre vós, tendo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e não vai após a perdida até que venha a achá-la? É, Deus está dizendo para mim que eu preciso ir atrás de ovelhas que estão perdidas. E tenho que achá-las. E achando-a, põe sobre os seus ombros, machucada, quebrada, destruída, arrebentada, suja, imunda, cheia de pecado, iniquidade e transgressão. Põe nos seus ombros, cheio de júbilo. E chegando à sua casa, convoca os seus amigos e vizinhos, dizendo-lhe: alegrai-vos comigo, porque já achei a minha ovelha perdida. Digo-vos que assim haverá alegria no céu por um pecador que se arrepende. Por um pecador que se arrepende. Mais do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Mas sabe o que acontece? Às vezes uma ovelha perdida volta para a igreja. Em vez de muitos irmãos se jubilarem, se alegrarem e felicitarem e glorificarem a Deus por uma pessoa que foi achada perdida, muitos murmuram e lamentam: como é que pode? A pessoa vai para o mundo, peca, se desgraça, se arruína, agora o pastor traz e fica lambendo ela, e a gente que está aqui, o pastor não dá valor nenhum. Insensatos, loucos. Porque necessitam de arrependimento se estão dentro do aprisco sem pecado. Mas sugestionados pela serpente, tendo seus sentidos corrompidos por inveja, murmuram vaidosamente, reclamam insensatamente, magoando o coração de Deus. Em vez de se alegrarem, se jubilarem na fraternidade do Espírito, preferem murmurar. Que Deus possa nos livrar disso, em nome de Jesus. Eu tenho discernimento suficiente para saber quando uma pessoa está arrependida.
As experiências do dia a dia mostram isso. Vou repetir. O verso 9. Digo-vos que assim haverá alegria no céu por um pecador que se arrepende, mais do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Ou, com a mulher que, tendo 10 dracmas, se perder uma dracma, não acende a candeia e varre a casa e busca com diligência até a achar, e achando-a, convoca as amigas e vizinhas, dizendo: alegrai-vos comigo, porque já achei a dracma perdida. Assim vos digo que há alegria diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Então nós temos que prestar atenção nessa realidade. E dando continuidade, eu quero deixar claro para todos vocês: deveras estar atento à minha voz, pois aquele que eu te mostrar, este é. Então se encerrava a visão. Então Deus me mostrará verdadeiramente quem é uma ovelha perdida, para que eu não seja enganado, como eu já fui enganado outras vezes no passado. Por isso Deus me colocou na garrafa para tirar de mim todos os sentimentos humanos. Então, a pessoa que recebeu a visão disse: pastor, a comunhão no partir do pão e no beber o cálice do sangue é anunciar a vitória de Jesus naquela cruz. Vitória sobre Satanás e os demônios. Como Paulo fala em Coríntios, capítulo 11, verso 26. Porque quando nos reunimos para falar da palavra, das pregações, das nossas meditações e experiências, nós estamos falando da vitória do Senhor Jesus. Por isso que Paulo fala em 1 Coríntios 11, 17 ao 30, que nós temos que nos reunir para melhor, para transcender, se elevar, para comer a palavra juntos. Pois assim anunciamos que Jesus morreu para nos tornar vencedores e ressuscitou para nossa esperança. E na cruz derrotou pela morte o que tinha o império da morte. Hebreus 2, 14 e 15. Visto como os filhos participam da carne e do sangue, também ele participou das mesmas coisas para que pela morte aniquilasse o que tinha o império da morte, isto é, o diabo, e livrasse todos os que com medo da morte estavam por toda a vida sujeitos à servidão. Tremendo, não é? Meus irmãos, impactante. E eu vou dar continuidade aqui para dizer a você, porque na verdade ele não tomou os anjos, mas tomou a descendência de Abraão, os Lázaros. Pelo que convinha que em tudo fosse semelhante aos Lázaros, para ser misericordioso e fiel sumo sacerdote naquilo que é de Deus, para expiar os pecados dos Lázaros. Porque naquilo que ele mesmo sendo tentado padeceu, pode socorrer os Lázaros que são tentados. E eu volto aqui a 1 Coríntios 11, do verso 17, em diante até o 30, só para analisar um pouquinho, encerrando essa revelação. Nisto, porém, que vou dizer-vos, não vos louvo, porquanto vos ajuntais, não para melhor, senão para pior. Que coisa tremenda. E é o que muitos ricos têm feito. Porque antes de tudo ouço que quando vos ajuntais na igreja, há entre vós dissensões. Eu me lembro aqui que rico era um dissensionista. E em parte eu creio. E até importa que haja entre vós heresias, para que os que são sinceros, Lázaros, se manifestem entre vós.
De sorte que quando vos ajuntais no lugar, não é para comer a ceia do Senhor. Porque, comendo, cada um toma antecipadamente a sua própria ceia. E assim, um tem fome, outro embriaga-se. Não tendes, porventura, casas para comer e beber? Ou desprezais a igreja de Deus e envergonhais os que nada têm? Que vos direi? Louvar-vos-ei? Nisso não vos louvo. Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão. E tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isto é meu corpo, que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Semelhantemente também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Então, em memória de Jesus, nós também temos que ser partidos pelos irmãos. E temos, meus irmãos, que tomar o cálice da angústia, da aflição, do sofrimento, do desprezo, da humilhação, do escárnio, das perseguições, injúrias e blasfêmias, dos processos e até das prisões, em memória de Jesus. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Aí eu sempre perguntei: mas qual é a morte do Senhor até que venha? Somos nós que morremos a cada dia, por Cristo, em Cristo e para Cristo, por amor de cada um dos irmãos, para que eles não se percam. E fazemos isso até que o Senhor venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber este cálice do Senhor indignamente, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo. Analise seus pecados, iniquidades, transgressões. Analise as suas riquezas, soberba, arrogância, presunção, orgulho, altivez, vaidade pessoal. Ciúmes, inveja, ódio, ira, rancor. Analise a sua riqueza. Raiz de amargura, ressentimentos, mágoa, tristeza. Pessoas que dizem: eu não perdoo, não perdoo, não perdoo. Ainda que Jesus venha em carne e osso e manda perdoar, eu não perdoo. Não tem gente rica assim? É. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, assim como a deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. O corpo do Senhor não tem pecado. Não tem mancha, nódoa, rugas ou coisa semelhante. No corpo do Senhor não há ódio, ira, raiva, cólera, pecado, iniquidade, transgressão, impiedade, maldade, perversidade, hipótese alguma. Então nós que comemos e bebemos, temos que nos analisarmos. Senão comemos e bebemos para a nossa própria condenação, não discernindo o corpo, a singeleza, a pureza, a grandeza do mistério da piedade, da fraternidade, da caridade no corpo do Senhor, na sua cabeça, nos seus pés, no seu entendimento. Por causa disso, sem discernir o corpo do Senhor, há entre vós muitos fracos e doentes, e muitos que dormem na morte. Porque se nós nos julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Mas quando somos julgados, somos repreendidos pelo Senhor, para não sermos condenados com o mundo. Repreendido significa que nós absorvemos a correção, a disciplina, a repreensão e não desviamos do caminho do entendimento. Nós temos que nos reunir para melhor, para transcender, nos elevar em espírito, para comer a palavra juntos, pois assim anunciamos que Jesus morreu para nos tornar vencedores, juntamente com Ele, e ressuscitou para nossa esperança, e na cruz derrotou pela morte o que tinha o império da morte, e estabeleceu o seu reino em nossas vidas. E assim não podemos amar a nossa vida até a morte. Por isso nós temos que manter a comunhão na palavra.
Em Apocalipse, para encerrar, no capítulo 12, no verso 10, está escrito: vamos ler a partir do verso 7. E houve batalha no céu. Miguel e seus anjos batalhavam contra o dragão. E batalhava o dragão e os seus anjos, mas não prevaleceram. Nem mais o seu lugar se achou nos céus, na vitória da cruz. Jesus expôs principados e potestades e deles triunfou em si mesmo. E foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente, chamado o diabo e Satanás, que engana todo mundo. Ele foi precipitado, lançado, jogado na terra, e os seus anjos foram lançados junto com ele. E eu vi uma grande voz no céu que dizia: agora chegada está a salvação, e a força, e o reino do nosso Deus, e o poder do seu Cristo. Porque já o acusador de nossos irmãos é derribado, o qual diante do nosso Deus os acusava de dia e de noite. E isso aconteceu lá na cruz, meu amigo. Na vitória da cruz, quando, como um cordeiro imaculado, sem pecado, sem mancha, nódoa, arrugas ou coisa semelhante, Jesus foi oferecido uma única vez para a remissão dos nossos pecados. E ressuscitou dos mortos, vencendo principados e potestades. Isso aconteceu lá na cruz, não foi lá em Gênesis capítulo 1, nem capítulo 2, nem capítulo 3, como a novela Gênesis mostrou aí. Aquilo é uma farsa, uma grande mentira. Saia dela enquanto é tempo. Em nome de Jesus. Um abraço a todos. Que a gloriosa paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o zelo, o cuidado, a proteção e a voluntariedade de Deus revelada no Espírito Santo em sua consolação, seja com todos, em nome de Jesus. E que você saiba fazer uma escolha, uma boa escolha, entre ser um rico ou um Lázaro, entre um caminho de rosas, flores perfumadas ou o caminho dos pregos. Não esquece, depois não haverá chance para consertar o erro. E nem arrependimento tardio pode mover alguma coisa. Nós temos que nos livrar enquanto é tempo. Deus abençoe a todos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus. Faça um bom julgamento dessa pregação, com justiça, com verdade, com dignidade. Em nome de Jesus.